Fala galera, beleza? Aqui é o Wagner Rambo do WR Kids Channel e este é mais um vídeo do nosso curso de Arduino. Muitos me perguntam como fazer uma comunicação serial simples, que é basicamente você enviar um comando do computador e o Arduino efetuar alguma ação. Você pode atualizar alguma variável, ajustar um PWM, enviar pulsos para saída, acionar saídas em paralelo e muitas outras coisas com este recurso através do seu computador, do seu notebook. E muitos iniciantes têm essa dúvida. Eu fiz um código bem enxuto, bem interessante, que vai ajudar todos que estão começando com Arduino. Então já deixe o seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Também seja membro WR Kids, clicando aqui embaixo e vendo as vantagens. Este vídeo é um oferecimento da Eletrogate. Acesse eletrogate.com, link na descrição. Tem kits de Arduino, apostilas e muito mais para você conferir. Muitos produtos. Eletrogate.com para você aprender também Arduino. E tem os nossos cursos Hotmart, por exemplo, o Arduino para iniciantes, que o link está aqui embaixo, para você começar bem do zero e desenvolver nesta plataforma muito versátil, muito rápida, com curva rápida de aprendizado. Vamos para o vídeo de hoje. Segura aí. Arduino IDE é aberta, este código é muito simples e eu desenvolvi ele para testarmos um outro projeto que fizemos em uma clássica de sexta, que gera um protocolo proprietário e com isso, com um único fio, eu consigo enviar informações e acionar N saídas em paralelo. Mas isso é assunto para aquela clássica, se você quer, dê uma conferida lá na playlist das clássicas, tá certo? Vou explicar esse código, que naquela aula eu só demonstrei ele funcionando. E a partir desse código, você iniciante, você que já está intermediário ou avançado, pode desenvolver para outras aplicações ainda mais complexas. Temos aqui uma variável global que eu chamei de nsick, que é o número de ciclos. O que eu faço aqui é o seguinte, eu envio via serial o número de ciclos, ou seja, pulsos em low que eu quero na saída do Arduino. Simples assim. Você pode pegar e entender esta variável global como a variável a ser atualizada por você via computador, via notebook. Então, o valor que você digitar ali via serial, ele vai atualizar em tempo real na variável. E você pode pensar, como dito, controle aí de um PWM, um duty cycle, modificação de frequência de PWM, entre outros recursos. Eu inicio uma comunicação serial, com um serial begin, em 115.200 bits por segundo. É uma velocidade bacana, eu recomendo ela para este tipo de comunicação. E aí, em seguida, nós imprimimos WWire Protocol, apenas para testar, para ver se está gerando aí certinho o nosso serial por hardware. E eu aguardo aqui 10 milissegundos para estabilização. Configuro o pino 7 como saída e coloco ele em high. O padrão daquele protocolo, que é o WWire, batizamos assim, ele mantém a linha em nível lógico alto e aí quando ele quer atualizar uma informação, ele gera pulsos. O número de pulsos que ele quer se converte em um byte binário que surge na saída daquele microcontrolador utilizado no projeto. Só resumindo para você como funciona. Ele atualiza após uns 4 milissegundos. Isso fica por conta do receptor. Mas aqui, a título de exemplo, você pode, como dito, apenas digitar os comandos e utilizar a variável para controlar o que você quiser controlar. O segredo é ter inspiração nos projetos ou nos algoritmos que trazemos aqui para você. E aí no loop infinito verificamos se temos informações via serial com available, serial.available. E eu atribuo ao nsick, variável global, o serial.parseInt. E aqui está o segredo. Aqui, esta função já encapsula todo o algoritmo da captura de um inteiro. Então, eu digito o valor inteiro que eu quero atribuir à minha variável. Com isso, eu envio informação para o nsick. Aqui eu estou utilizando a função constrain, que limita esse nsick entre 0 e 256. Isso é específico do meu projeto. Então, o usuário digitou 300 via serial. nsick aqui nesta linha recebe 300, mas constrain vai limitar em 256. Então, acima de 256 o valor
é 256, abaixo de zero, o valor é zero. Valores entre 0 e 256 serão os próprios valores. Por exemplo, 100, 150, 80. Aí depende da sua aplicação, da sua necessidade. Nesse caso, foi necessário manter entre esses valores. Se eu digito 0, eu vou atribuir 256 em NSIC. Isso é para o meu protocolo funcionar. Que no caso, eu quero que com 0 do usuário eu tenha no barramento de 8 bits 0. Então também é um algoritmo próprio do protocolo. Se for falso, ou seja, ele tem 0, eu atribuo 256. Teremos 256 pulsos, portanto fazendo toda a volta em 8 bits e zerando o meu barramento binário. Depois de enviar o comando, eu envio do Arduino para o computador a informação de número de ciclos para ver se atualizei mesmo a variável. E eu gero os pulsos com um simples laço for, uma variável de iterações que existe só no contexto do for. Eu repito até o número de ciclos, incrementando-a. E aqui eu simplesmente faço um pulso no pino digital 7, que estabelecemos por padrão 1 milissegundo. 1 milissegundo, mas você pode atualizar para outros tempos. E aguarda 4 milissegundos para uma nova informação ser enviada. Você percebeu uma coisa? O algoritmo de verdade, que foi o desejo nosso demonstrar para você aqui, termina nesta linha aqui. A partir desta linha, você já está atribuindo a uma variável global do seu código um valor que você está enviando pelo serial monitor. Então, é bem simples. Você pode enviar valores de 0 a 100 para um Dutch cycle de PWM. Você pode variar alguma variável que modifique a frequência do seu PWM, ou que gere um número de pulsos, ou que atribua a um porte de saída do AVR. O céu é o limite, como você deve imaginar. Vamos ver isso funcionando. Arduino está conectado na USB. Eu vou ligar o osciloscópio no canal 7 e vamos ver o número de pulsos. Quando eu envio aqui do serial monitor, esse número surge na saída ali e vamos ver na tela do instrumento. Arduino conectado na USB, sem mistério nenhum, e liguei aqui no digital 7 o canal 1 do osciloscópio e veremos o número de pulsos de acordo com os meus comandos via PC. Osciloscópio configurado para borda de descida e com um single armado para receber esta informação. Você vê aí o monitor serial aberto. Eu digito 4, por exemplo, e dou um Enter. Ele mostra o número de ciclos 4 e o que temos na tela, o que temos na vida real, 4 pulsos invertidos. Está aqui. 1, 2, 3, 4. Vamos dar mais um single. 1. Enter. Um pulso invertido. Single. 10. Enter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Como você pode ver, está funcionando. Para preencher a tela com essa resolução horizontal, preciso de mais ou menos uns 19 pulsos, pelo que eu estou vendo visualmente. Perfeito, ó. Aí está. Então, como você pode ver, funciona muito bem esta técnica. E a ideia desta aula é justamente demonstrar o algoritmo principal, aquele segredinho ali da função parseInt, e a partir dele você desenvolver os seus projetos da forma desejada. Quer mais aplicações rápidas e simples como esta? Peça aqui embaixo nos comentários. Esse foi mais um vídeo do curso de Arduino. Like, se inscreva no canal, nos siga nas demais redes sociais, tem o meu Instagram, tem o Instagram WRKids, tem nossa fanpage no Facebook, tem o canal no Telegram, os links todos na descrição para você conferir. Isso é engenharia, o uso intencional da ciência. Obrigado por assistir, aquele abraço e até a próxima.